Disse que o pudim é um dos grandes elementos das festas de fim de ano. E qualquer distração pode causar problemas na preparação. Nenhum Smurf gosta mais de boa música. Quero ouvir meu solo, preguiça! Bonitos você tem aí, Joca? Minhas surpresas de fim de ano! Uma para cada Smurf! Já fez os seus? Escrevi um solo pras festas, você quer ouvir? Tem harmonia! Espera, espera! Isso não tem graça! Vou ter que fazer outro agora! Não vejo a hora disso ficar pronto! Este é o maior pudim que eu já fiz! E eu não derrubei nenhum pingo! Sei que o papai Smurf ficará orgulhoso do meu trabalho! Eu que previ aqui! Quero ouvir meu solo! Você quer ouvir? Um pouco mais pra cima, cuidado com esses cones! Mais pra baixo, Smurfette! É isso aí, perfeito! Ah, meus queridos Smurfs, estão tão felizes! Deve ser a melhor festa de Natal que já tivemos! E desde então, na véspera de Natal, Papai Noel, com sua barba branca, seu gorro vermelho e seu saco de brinquedos, visita as crianças do mundo inteiro! E nos traz presentes! Ai, eu adoro essa história, vovô! O Papai Noel é real, vovô? Quando eu era um garotinho, William, o Natal não seria Natal sem... Noite de Natal, odeio as festas, mas o Natal eu desprezo mais ainda. Pense naqueles Smurfs miseráveis lá fora, fazendo pequenos presentes e desejando todo aquele carinho e amor. Não aceito isso, não aceito, não aceito! O que está fazendo aí em cima, seu gato estúpido? Vou transformá-lo num tapete para que eu... Olha só, a receita da mamãe para tornar a vida triste. Ah, é isso, é disso que eu preciso para destruir o Natal dos Smurfs. Ah, eles sofrerão e depois de sofrerem o bastante, destruirei todos eles um por um. Bate o sino, pequenino sino de Belém. Ainda não, Fominha. Só estava vendo se está no ponto, Papai Smurf. Não estava não, Fominha. Estava querendo um pouco só pra você. Isso é muito feio e egoísta, porque... Gênio. Há outros 99 Smurfs além de você e... Gênio. E todos queremos partes iguais do pudim, porque... Gênio! Obrigado. Agora, como eu dizia, Fominha, o grande pudim não estará pronto até colocarmos o ingrediente final. Quer dizer, a última noz, Papai Smurf? Isso mesmo, a última noz. Ah, quer dizer, a última gostosa, deliciosa e apetitosa noz que você eu... comeu. Desculpe, Papai Smurf, é que eu não resisti. Tudo bem, Fominha. Pegarei outra noz com esquilo. Bate o sino, pequenino sino de Belém. Se
Sim, Cruel, mas essa receita maravilhosa não estará completa até colocarmos um ingrediente final. O toque final da querida mamãe com o óleo de sebo de rato. Isso deixa meu coração mais feliz, Cruel. Em breve não existirão mais Smurfs. Eu não entendo o que saiu errado, Cruel. Eu segui a receita da mamãe direitinho, do início ao fim. Deixe cair, Esquilo. Eu pego. Eu peguei, Papai Smurf. Acho que meus olhos não estão bons como antigamente. Obrigado, Esquilo. E boas festas para você. Está chegando e aqueles pequenos Smurfs estão lá fora, cantando, dançando e rindo. É o bastante para me fazer vomitar. Se eu pudesse colocar minhas mãos naqueles pescoços azuis, eu... Quem será? Olá? Quem são vocês? Por favor, senhor, o nosso trenó caiu e o nosso vovô não abre os olhos. O senhor pode nos ajudar? E vocês têm algum dinheiro? Não. Então vão embora, estou ocupado. Ele é muito mau. Sim, ele é. Venha, William. Vamos encontrar outra pessoa para nos ajudar. Minha sobrinha e sobrinho deveriam ter chegado a horas. Nunca deveria ter os deixado fazer a viagem com o vovô. Organize uma busca imediatamente. Sim, senhor. Acha que o vovô foi pro céu, Guinevere? Ele vai ficar bem, William. Só torça para alguém nos ajudar. Que petulância daquelas crianças, Cruel, interrompendo meu trabalho. Vamos ver, onde é que eu estava? Ah, sim, duas gotas de saliva de morcego. Não, essa receita não dará certo. Os Smurfs, deve haver um jeito de destruí-los. Quem é você? Quem eu sou não é importante. O importante é que posso te dar o poder para destruir os Smurfs. E o que você quer em troca? Eu quero as duas crianças que estão perdidas na floresta. E posso perguntar por quê? Vingança. Simples vingança. O tio delas, o grande Bailey, pela natureza de sua bondade, constantemente se mete nos meus assuntos. Ele me impede de fazer meus negócios sempre que pode. Agora eu farei sofrer raptando as crianças. É claro que eu mesmo as pegaria, mas eu só consigo as coisas através da traição. E é aí que você entra. Entendo. E os Smurfs? Isso aqui te dará a localização da Vila Smurf e o que fazer quando chegar lá. Ah, sim, sim. Vou sair agora mesmo. Crianças primeiro, Smurfs depois. Ah, sim. Claro. Uhul, crianças! Onde podem estar aqueles dois mimados? Uhul, crianças! Olá! Estamos procurando duas crianças, minha sobrinha e sobrinho. Você os viu? Não, eu não vi. Houve um acidente, o avô delas está desmaiado. Ele está bem, mas nós não achamos as crianças. Oh, pobrezinhos. Eu vou ficar de olho, senhor. Estou oferecendo uma recompensa, 10 moedas de ouro pela volta delas. 10 moedas? O senhor é muito generoso. Mas o principal é que as crianças estejam bem. Ah, eu rezo para que estejam bem. Fique de olhos abertos. Tenho certeza que as encontraremos. Feliz Natal para o senhor, meu bom homem. Feliz Natal para vocês também. 10 moedas de ouro, hein? Talvez, Cruel, haja uma forma de termos tudo. Os Smurfs e as moedas. Crianças! Eu tô com medo, Guinevere. Pobre vovô. Ele tá bem, William. Calma, não se preocupe. Vai ficar tudo bem. Hã? Noite feliz, noite feliz, noite feliz. Ouça, Papai Smurf. Nossa, isso parece com... Uma criança. É exatamente o que eu pensei, Papai Smurf. Eu acho que nós devemos... Ei, esperem por mim. Pobrezinho
nasceu. Lobos! Noite feliz. Parem! Mandei parar! Não, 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 não! Não assustem essas crianças! São nossos amigos, entenderam? É o Papai Noel! Eu espero que sim! Bom, garoto, bom, garoto! E agora sigam seu caminho, amigos! Por favor, nosso vovô está machucado e precisa de ajuda! O nosso trenó tombou e ele... E onde ele está? Ele está com o trenó! Robusto, gênio, desastrado, encontrem o trenó! Sim, Papai Smurf! E vocês, Marfette, voltem à vida! Preciso de ajuda com as crianças! Sim, Papai Smurf! Olhem, crianças, não se preocupem! Você é o Papai Noel? Papai Noel? Eu? Ali está, vemos! Me desculpe! Tem algum vovô ali, gênio? Não estou vendo nada, Robusto, mas com certeza há humanos na região. Certo, então vamos voltar e contar ao Papai Smurf. Ei, Robusto, gênio, olha isso. O que diz ali, Robusto? O que diz não interessa, desastrado. O significado é o mais importante aqui. Vamos, vamos com isso. Guinevere e William, seu avô está bem. Fiquem no trenó. Eu voltarei. Amo vocês, tio Edgar. Claramente, esta mensagem não é pra nós. E aqui estamos, três pequenos azuis numa imensidão branca. Ei, esperem por mim! O truque cruel é entregar as crianças ao estranho, destruir a Vila Smurf, resgatar as crianças do estranho e receber a recompensa. É perfeito, cruel. Esse é um plano perfeito. Crianças! Espere até o vovô descobrir que encontramos o Papai Noel. E os seus ajudantes? Todo esse pudim delicioso e eu ainda não comi nenhum. Nossa, Faminha, não seja tão egoísta! Estamos no Natal, você devia dar, não receber! E já que estão longe de casa neste Natal, gostaria de dar para vocês este pequeno presente. Ai, muito gentil da sua parte, Papai Noel. Oh, por que Noel? Ai, olha, é tão bonito. Obrigado. Papai Smurf! Encontrei o trenó, Papai Smurf. Há um bilhete e é do seu tio. Diz que seu avô está bem e que... E ele quer que os dois fiquem no trenó porque ele vai voltar. São boas notícias. Ah, Papai Noel, eu estou tão feliz. Eu não vejo a hora de encontrar meu avô e meu tio querido. Será que podemos abrir os presentes antes de irmos? É claro, William. Todos eles. Eu odeio presentes. Oh. Tenha coração, Ranzinza, tenha coração. Esta é uma pequena canção que cantamos todos os natais. Ela é muito antiga e verdadeira. Goodness me, let me go away. Goodness me, happy every day. Madness cannot start if there's goodness in your heart. Goodness me, madness go away. Quero ouvir vocês cantando, crianças. Goodness me, madness go away. É isso, muito bem. Agora, Robusto, Gênio e Smurfette, peguem madeira. Vamos fazer um grande sinal de fumaça. Sim, Papai Smurf! Carvenel! Me solta! Por favor, eu não quero Papai ir! Papai Noel, nos ajude! Nos ajude! Por favor! Quietos, idiotas, ou meu gato comerá vocês! Venha, cruel! Cuidamos dos Smurfs depois! Oh, Papai Smurf, o que o malvado Gargamel quer com as crianças? Eu não sei, Smurfette, mas não deve ser nada bom. O que vamos fazer, Papai Smurf? Só há uma coisa a fazer, gênio. Atrás deles! Por favor, nos solte. O que o senhor vai fazer com a gente? É o meu segredinho. Gargamel! As crianças são minhas, como combinamos. Sim, sim, claro, claro, combinamos. Aqui estão elas. Pegue-as, pegue-as. Minha palavra vale mais que ouro. É, tenho certeza disso. Aquele estranho tem alguma coisa. E agora, como combinamos, aqui está a forma de destruir a Vila Smurf. Sim, tudo bem, crianças. Vão com esse senhor. Eu tenho certeza de que ele tem um lindo presente de Natal pra vocês. Claro que tenho.
Agora andem! Ah, papai Smurf, como alguém pode ser tão mau? Eu vou seguir meu plano. E Feliz Natal para vocês, crianças! Mas enquanto a nossa vila... Vai ter que esperar, vaidoso. As crianças vêm primeiro. Enfim, os encontrei, Smurfs. Venham enfrentar seu destino. Smurfs? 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 Eles se foram, Cruel. Ah, mas não importa. Eles voltarão. Ah, noite gloriosa. Vou começar sem eles. Forças da maldade, todas as maldições e uivos do mal, venham destruir os Smurfs com meu plano. Nenhum deles sobreviverá este ano. Funcionou! Eles ficaram famintos e sem casa, infelizes! E agora eu vou pegar minhas moedas de ouro. Feliz Natal, Smurfs! Não deve estar longe, papai Smurf. Vamos manter distância até sabermos o que ele quer. Olá! Encontrei as crianças. Um estranho usando uma capa estava espreitando os pobres pequeninos da floresta. Oh, essa não! Tentei resgatá-los. Ah, como eu tentei! Quase perdi minha vida contra a raiva daquele homem. Para que lado esse malvado foi? Por ali, pelo gelo e entre aquelas árvores. Vamos, homens! Mas e a recompensa? As minhas 10 moedas de ouro. Você as terá quando encontrarmos as crianças. Oh, mas isso é... é muito frustrante. Quietos! Um contrato é um contrato e você quebrou o nosso. Eu? Não. Entendeu errado. Veja, eu estava... Silêncio! Agora você vem comigo. Eu gostaria, mas eu tenho outros negócios que eu devo... Sim, eu vou. Quando disser. Mas tire esses bichos daqui, por favor. Depois de você, Gargamel. Oh, sim. Veja, papai Smurf! Gargamel e Cruel se juntaram a eles. Oh, pobre William. Pobre Guinevere. Talvez até pobre Gargamel. Pobre Gargamel? Eu não posso andar mais, senhor. Onde está levando a gente? Este lugar servirá bem. Então não precisará de mim. Eu vou... Pelo contrário. Alguém sujo como você sempre serve para o trabalho. Além disso, vai acompanhar a mim e as crianças no que eu chamo de jornada final. Disse que não iríamos andar. Não iremos andando, crianças. E para onde você vai nos levar? Para casa. Minha casa. Tenho certeza de que vão gostar. Não, eu não quero ir. Ninguém sai até que eu termine a cerimônia. Por favor, está me assustando. Fogo, queime em brasa. Leve-nos esta noite pra casa. Pare. Sim, por favor, pare, por favor. Eu vou ser bonzinho, eu prometo, eu serei bonzinho. Já não é mais possível, chegamos tarde. É muito tarde. Talvez não. Talvez não. Mas, papai Smurf, o que nós podemos fazer contra essa força do mal? Há um poder maior. O poder do amor. Vamos cantar, pequenos Smurfs. Cantar? Sim. Cantar como nunca cantaram antes. Crer como nunca creram antes. Goodness makes the badness go away. Goodness makes you happy every day. Mais alto. Badness cannot start if there's goodness in your heart. Goodness makes the badness go away. Papai Noel! Você veio! Os Smurfs! Saiam, pequenas pestes! Estão mexendo com forças que não entendem! Socorro, Papai Noel! Socorro! Mais alto, Smurfs! Ponham seus corações nisso! Eu avisei, Smurfs! Não se intrometam nisso! Fogo! Eu quero mais fogo! Crianças, conseguem ouvir? Sim! Então cantem conosco! Conhecem a letra, é sua única esperança! Esperança? Chega! Parem! Cantem, crianças, cantem!
sede de fogo, suba mais. Não deixe a bondade passar este círculo. Parede de fogo! Gargamel, você também! Cante! Eu cantar? Não! Eu detesto isso, tá bom? Parem todos! Parem, chega! Chega! Ele se foi! William! Guinevere, olá! Vovô! Titio! Ah, vocês estão bem! Oh, meus queridos! Sim, ficamos tão preocupados! Sãos e salvos! Eu cuidei disso pessoalmente! Agora, sobre a recompensa... Titio, não dê nada a ele! O quê? Ele foi mal com a gente! Ah, ele foi? Eles estão loucos! Eu estava apenas ensinando os caminhos da floresta! Sabe como são as crianças, não é? Espere, por favor, não machuque, Titio! É Natal! É tempo de perdoar. Até ele? Até ele. É tempo de perdoar. Eu devo concordar. Bom, acho melhor eu ir. Vou dizer, Cruel, não há justiça nesse mundo. Nenhuma. O Papai Noel salvou a gente. Papai Noel? Sim, e os seus ajudantes. Ai, nunca vai acreditar no que aconteceu. Papai Noel? Nossa, meu Deus. Adeus, Senhor Noel. Feliz Natal. Feliz Natal a todos e obrigada. Nossa, mas que Natal, hein, pequenos Smurfs? Sem presentes, sem pudim, sem árvore, nem camas quentes. Mas ainda temos o mais importante. Uns aos outros. Isso é verdade! Exatamente o que eu pensei, Papai Smurf. Eu odeio isso! Mas eu me sinto muito bem. Ei! Alguém aí gostaria de ouvir o meu solo? Claro! Manda por ver. Que não? Sim! Eu não tenho certeza, desastrado. Tudo pode acontecer. Até um milagre. Bem, meus pequeninos, as festas deste ano serão muito especiais, porque este ano temos o bebê Smurf. É! Vamos lá, Smurfs, e fazer destas festas algo que o bebê jamais esquecerá. Isso. Vejam, pequeninos, nesta época do ano, celebramos o espírito da doação. Celebramos fazendo música. Mas que engraçado, todo mundo desafinado, menos eu. Celebramos fazendo coisas gostosas. Aqui, me ajudem a esticar essa Smurf massa. Vocês esticam e eu supervisiono. É isso aí, desastrado. Vá pra direita. Agora pra esquerda. Levante. Para o lado. Atrás de você. Não. Está fazendo tudo errado. Deixa eu te mostrar como... Ai, Papai Smurf! Celebramos também colhendo o visco do grande carvalho. Olha, mais um! É o bastante, habilidoso! Nos beijamos sob o visco. Eu odeio beijar! Além disso, usamos o visco para decorar a vila. Mas não decoramos só com isso, Papai Smurf. Esses detalhes vermelhos e verdes vão colocar o bebê no espírito das festas. Fiz o bastante para que o bebê aproveite o ano todo. Ai, que linda época do ano. É como se todo mundo estivesse cheio de amor e alegria. Esse ano o Senhor Nicolau nos trará o que queremos, Cruel.
É hora de lhe responder uma das minhas cartas. Querido Sr. Nicolau, eu fui um bom garoto esse ano. No Natal, eu quero um Smurf. E já que eu fui muito bom, me traga 6 Smurfs. Atenciosamente, Gargamel. Eu sei que escrevo a mesma carta todo ano, Cruel, mas um dia ela será respondida. Tenho que ser persistente. Olha isso! Todo ano recebo um pacotinho como esse e todo ano explode. Mas esse ano eu não vou cair nessa. Malditos Smurfs, por favor, Sr. Nicolau, por favor, me traga Smurfs esse ano, por favor, Sr. Nicolau, por favor, por favor. Sr. Nicolau, Sr. Nicolau, estou cansada de ouvir sobre esse homem. Todo santo Natal ele fica espalhando o espírito da doação por todo o reino. E doação é um ato de amor. Ah, como eu odeio amor! Bem, Sr. Nicolau, nesse Natal tenho um presentinho pra você. O beijo do ódio! Decore a casa com alegria, la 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 la, porque está chegando o dia, la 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 la. Nossa, puxa vida, todo ano minha lista de crianças só aumenta. Tem outubro de brinquedos para entregar na noite de Natal. Serão 2 vezes mais sorrisos da manhã de Natal. Ora, o que temos aqui? Um cachorrinho. Deve estar com frio e faminto. Não se preocupe com mais nada, pequenino. Não se preocupe com mais nada, mamãe. Eu vou tomar conta de você. Oh, Eric, eu gostaria que tivesse um bom Natal com seus amigos. Com um bom jantar e todos os enfeites. Mas tudo que temos é um pãozinho. E um ao outro. Isso é tudo o que importa. Precisa descansar agora. Querido Sr. Nicolau, como vai? Eu fui um bom garoto esse ano. Não preciso de nada pra mim nesse Natal. Mas, por favor, faça minha mãe ficar boa. Com amor, Eric Norton. Sr. Nicolau, eu tenho um presentinho pra você. Olha lá. É a bruxa má. Oh, oh. Lá em cima é Visco. Sim, madame. Não quero muito. Um pequenininho é suficiente para um beijo. Afinal, o Sr. Nicolau será o último a quebrar a tradição do Natal. Este serve, madame. Esplêndido. Mas o que essa bruxa quer com o Visco? Ele é o símbolo do amor, que é a coisa que ela mais odeia. Tem razão. Ela planeja alguma coisa muito ruim. Venha, vamos investigar. Eu odeio investigar! Vamos, Rives! Outro lote de cartas das crianças. Ah, eu gostaria de ter mais elfos para me ajudar. Querido Sr. Nicolau, tenho sido um bom garoto este ano. Para o Natal, quero um Smurf. Esse Gargamel todo ano me pede um Smurf. E eu não tenho a menor ideia do que ele está falando. É um garoto estranho, muito estranho mesmo. Boa noite, senhora, e feliz Natal para você. Sou sua nova vizinha e vim trazer a alegria do Natal. Bem, quanto mais alegria, melhor, eu sempre digo. Quem é esse Papai Smurf? Esse é o Sr. Nicolau. Ele faz presentes para as crianças todo Natal. Mas por que será que a bruxa má visitaria ele? Feliz Natal a você. E feliz Natal para o... Natal? Quem se importa com o Natal? Fora! A partir de agora, vai implorar para outro! Funcionou! O beijo do ódio funcionou! O quê? Au!
leve pra casa, Reeves! Vamos, rápido! Não haverá presente para as crianças esse ano ou em qualquer ano! Vou cortar um pouco, fritar um pouco, servir um pouco frio. Então vou tostar e assar um pouco e trocar Smurfs por ouro. Ah, Cruel, eu resolvi que o Natal é a época que eu mais gosto. Cruel! Porque nesse Natal eu sei que conseguirei 6 Smurfs. Vou cortar um pouco, Cruel, fritar um pouco, servir um pouco frio. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Sumam suas pestes choronas, pequenos inúteis. Vou cortar um pouco, fritar um pouco, servir um pouco frio. Quando um visco murcha e queima, isso quer dizer que um beijo foi usado para o mal. Acha que a bruxa má colocou um feitiço no Sr. Nicolau? Eu acho que sim, habilidoso. Ah, oh, pobre cãozinho! Como o Sr. Nicolau pode ser tão malvado? Por que, Smurfette? O feitiço da bruxa aparentemente tirou o seu amor. Ele era um senhor tão legal! Não pode devolver o amor dele, Papai Smurf? Não, alfaiate, não posso. O amor deve vir de dentro. Deve vir do coração dele. Acho que vou dormir no Natal e esquecer esse negócio todo. Santo Smurf, quem vai finalizar os presentes? E quem vai entregá-los? Meus pequeninos, estão dispostos a abrir mão de suas festas para terminar o trabalho do Sr. Nicolau? Com certeza! Não deixaremos aquela bruxa má estragar o Natal de ninguém! Trabalhem rápido, pequeninos, mas em silêncio, para não acordarmos o Sr. Nicolau. Nós o ajudaremos e traremos alegria a todos. Com a ajuda dos Smurfs, salvaremos seu amor. O Tommy quer uma balança de cavalo. E Fred uma bateria, é claro. Kate quer uma boneca que fala. E ele quer um boneco que salta. É divertido porque levaremos alegria a todas as crianças. Carinhas felizes aparecerão os meninos e meninas. Que divertido trabalhar, nós faremos alegria. Carinhas felizes aparecerão os meninos e meninas. Que legal! Ranzinza, caras felizes. Eu mandei você pintar caras felizes. Eu odeio caras felizes. Bem, meus pequeninos, nós conseguimos fazer um presente para cada criança que escreveu para o Sr. Nicolau. Que maravilha! Respondemos cada carta! Eu só preciso de mais um embrulho! Talvez ache nesse armário! Ah! Papai Smurf! Bem, pequeninos, parece que o nosso trabalho não acabou ainda. O que está vendo aqui? Quem são vocês? E o que fazem na minha casa? E você, o que faz aqui? Vamos cair fora, Papai Smurf! Não tenham medo. O Sr. Nicolau é um homem bom. Ele só está sob o feitiço. Não estou com feitiço nenhum e ainda não explicaram o que fazem aqui. Somos Smurfs e estamos aqui para ajudá-lo com o seu trabalho e com a entrega dos presentes. Ah, lavei minhas mãos sobre essa doação sem sentido. Mas se quer desperdiçar seu tempo, vá em frente. Rápido, Smurfs, não temos tempo a perder. Precisamos de outro caminhão de bombeiro e 4 novas bonecas, 6 ursinhos e alguns bloquinhos. Incrível. Nunca pensei que terminaríamos. Esse é o último, Papai Smurf. Obrigado, bebê Smurf. Subam a bordo, Smurfs. Estamos prontos para ir. Nós conseguimos! Fizemos presentes para todas as crianças! Vamos, renas! Subindo! Eia! Por favor, amigos, mais rápido! Estamos com muita pressa! Oh, Papai Smurf, as renas não se mexem! Eu odeio não me mexer!
Me parece que a bruxa má beijou elas também. Não, elas são bem treinadas. Elas não irão sem o seu mestre. Temo que o plano da bruxa tenha funcionado. Não há como entregarmos esses presentes. Melhor apagar a vela, Eric. É a última que temos. Sim, mamãe. Durma bem. Eu só quero que você se sinta melhor amanhã. Afinal, amanhã de manhã já é Natal. Sim, mas nem temos dinheiro para comprar uma vela. Muito menos um jantar de Natal. Pode escrever, Cruel, que esse será o melhor jantar de Natal que já tivemos. Smurfs ao molho madeira, com ameixas secas, Smurfs com biscoitos e torta de Smurfs. E claro, vou fazer uma grande jarra de suco de Smurf. Essa é a parte que eu mais gosto. Mas só acontecerá se o Sr. Nicolau encher minhas meias com Smurfs. Melhor irmos dormir para que o bobão chegue e faça meu sonho virar realidade. Afinal, eu fui uma pessoa doce e generosa o ano todo. Eu mereço um prêmio. Só mais uma coisa a fazer. Eu acho que Natal quem faz é a gente mesmo. E eu deixei esse Natal do jeitinho que eu gosto. Sem conforto, sem alegria e sem espírito de Natal. Ai, é verdade. Esse vai ser o melhor Natal que eu já tive. Por que será que inventei essa história de dar presentes para as crianças? Achei que tivesse mandado vocês embora. Senhor Nicolau, suas rendas não farão a viagem sem o senhor. Isso é problema de vocês. Presta atenção, senhor Nicolau. O senhor começou essa tradição de doação no Natal. Depende do senhor que se mantenha. Mas eu não vou a lugar algum e minhas renas não vão a lugar algum. E esses presentes não vão a lugar algum. Oh, papai Smurf, não tem nenhum jeito de quebrar esse feitiço maldoso. Talvez se o ajudarmos a lembrar como se sentia... Quem o trouxe de volta à minha casa? O que é, outra carta estúpida? Querido senhor Nicolau, não quero nada para mim neste Natal. Por favor, faça minha mãe ficar boa. Com amor, Eric Norton. O menino mais pobre da cidade. E tudo o que pede é que a sua mãe fique boa. Um coração cheio de alegria pode trazer força às pessoas mais frágeis. Ainda mais a alegria que o senhor traz, senhor Nicolau. O senhor não pode desistir. Mas eu não estou me sentindo como me sentia antes. Sai agora mesmo da minha barba. Vamos, saia já daí. Pare com isso. Me faz cócegas. Nossa, estou me sentindo meio tonto. Sente. Bom, o amor natural que vive no seu coração foi despertado pela carta de Eric... e pelo beijo do bebê Smurf. Ah, sinto como se um grande peso tivesse saído das minhas costas. Olá, cãozinho querido. Já viu o bebê Smurf? Ai, meu Deus! As minhas entregas! Sim, papai Smurf, são uma grande equipe de renas, mas nunca conseguirão alcançar todas as casas da vila até amanhã de Natal. Nós não temos tempo. Suas renas parecem ansiosas para tentar a viagem. Tem razão, estão mesmo ansiosas. Eu acho que podemos tentar. Uau! Incrível! As renas estão voando! Eu odeio voar! Renas voadoras, é um milagre! Então vamos voar!
Fui, minhas amigas! Feliz Natal! Ah, o que é isso? Ah, é o Senhor Nicolau e suas renas estão voando! E parece que ele tem elfos azuis ajudando ele. Ah, se foram! Elfos azuis e renas voadoras? Ah, eu devo estar sonhando. Mãe! Mãe! O Senhor Nicolau nos deixou uma árvore! E um jantar de Natal! E um cãozinho! Ai, minha nossa! O Senhor Nicolau se superou esse ano! Eu não sei como ele faz isso. Mãe, não deveria estar fora da cama. Me sinto mais forte, filho. Na verdade, estou tão feliz que me sinto saudável de novo. Ah, mãe, esse é o melhor Natal de todos! Oh, este para mim está sendo o melhor Natal de todos! E eu fiz o pior Natal de todos os tempos! Oh, tem um garotinho com a mãe doente morando naquela casa ali! Esse eu quero ver, hein? Reeves, pode parar bem aqui! Sim! Ah, com certeza o pobrezinho chorou até não poder mais quando acordou essa manhã e viu que não tinha nada em suas meias de Natal. Ai, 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 eu adoro isso. Ah, ah, de algum jeito, o Senhor Nicolau quebrou o meu feitiço. Ai, eu vou acabar já já com a alegria dele. Ou eu não me chamo Cloridris! Pra casa, Reeves, e rapidinho! Yeah. Mas não sem mim, seu cocheiro idiota! Quantos Smurfs será que o Senhor Nicolau me deixou? Hã? Nada! Nada, cruel! O velho idiota não me trouxe nada de novo esse ano! Nada! Nada! Espera, tem alguma coisa nesse. Ah! A minha carta não convenceu o Senhor Nicolau. Bem, só tem uma coisa a fazer. E é melhor que faça até o Natal. Melhor? O que estão dizendo? Natal feliz? Ah, tá legal. Mas que bom! O primeiro Natal do bebê Smurf está sendo magnífico! Mas sabe, papai Smurf, ainda não entendo como as renas do Senhor Nicolau aprenderam a voar. Sabe que eu também não entendo, habilidoso. É uma coisa que sempre será um grande mistério. Melhor sair do caminho, Ranzinza. Preciso limpar essa neve para as festas de Natal. Eu odeio festas de Natal! Você é quem sabe, Smurf teimoso. Ranzinza, por que não está decorando com os outros? Eu odeio decorar com os outros. Ranzinza, todo mundo sabe
sabe que metade da alegria do Natal é se preparar pra ele. Vamos, deve ter alguma coisa pra você fazer. Ah, essas serão as decorações mais lindas que nós já fizemos. Ah, nossa, você acha? Ah, os Smurfs, tem alguma coisa pro Hanzinza fazer? Ele adoraria ajudar. Não, ele não! Ele é muito chato! Bom, tem que ter alguma coisa pra ele fazer. Bom, nesse caso, ele pode pintar os rostos dos anjos. É, vamos! Vai ser divertido! Ah, ótimo! Pode começar com esse! Não me digam que o Hanzinza está ajudando. Ah, está sim, Papai Smurf. Eu achei que se envolvesse o Hanzinza, as atitudes dele mudariam. Não, o que está fazendo? Você chama isso de expressão angelical? É, tem que ter caras felizes. Eu odeio caras felizes. Você não! Ah! Oh, pelos Smurfs, isso vai ser mais difícil do que eu pensei. Puxa vida, o que vou fazer? É véspera de Natal e todos os meus ajudantes estão doentes. Que hora terrível para essa febre atacar. Não se preocupe, senhor Nicolau. Ainda estou de pé. Não por muito tempo. Ao menos os brinquedos estão prontos, mas precisam ser embrulhados. E o que nós vamos fazer? Os Smurfs me ajudaram uma vez. Talvez possam de novo. Não temos tempo a perder. Este é o último chamado por voluntários. Quem quer ajudar com a árvore de Natal? Eu vou, espere por mim. Eu quero. Ai, nossa, desculpe. Bem, se estamos prontos. Ah, espera um pouco, Hanzinza adoraria ir assim que eu o achar. Desculpe, mas não podemos esperar. Ainda mais pelo Hanzinza. Vamos, Smurfs! Oh, essa não! Aí foi a última chance do Hanzinza ajudar nas preparações. Por que não desiste dele, Smurfette? Ele é uma causa perdida! Hanzinza! Ah, então foi aí que se escondeu. Como vai entrar no espírito de Natal se você não... Santo Smurf! Estão vendo o que eu estou vendo? Uma rena voadora? Deve ser do senhor Nicolau. Olha lá, tem um bilhete. O que será que diz? O que é? O senhor Nicolau precisa muito da nossa ajuda. A rena vai nos levar a ele. Rápido, pequeninos. Vamos, olha só, Hanzinza. Parece que você ganhou mais uma chance de participar, afinal. Eu odeio a final! Oh, olha só essas pessoas felizes! Cantando! Fazendo coisas gostosas, decorando árvores! Oh, só tem uma coisa que eu odeio mais que a véspera de Natal! Mas o que é isso, senhora? O dia do Natal, idiota! É quando todos abriam os presentes do senhor Nicolau! Tá tudo bem! Oh, se eu soubesse onde ele mora, eu o impediria de entregar os presentes. Grandes bruxos, será? Mas o que é isso? É minha chance de acabar com o Natal. Corra, vamos! Segurem firme, Smurfs. Vamos fazer uma curva. Oh, nossa, isso não é legal, Hanzinza. Hanzinza? Eu odeio legal! Rápido! Não podemos perder aquela rena de vista! O que acha que está fazendo? Preparando minhas meias para o senhor Nicolau. Nesse ano, eu pedi um monte de presente. Você deve estar brincando. Escrevi para esse velho por anos, mas ele nunca me mandou nada, nem mesmo um Smurfzinho. Ah, mas eu tenho certeza que ele vai trazer tudo o que eu pedi.
Ainda mais quando eu contar pra ele como eu fui um garoto legal nesse último ano. Não seja ridículo. O único jeito de conseguir o que se quer nesse mundo é ir atrás e pegar. E é isso que eu vou fazer com esses Smurfs idiotas. Tchã-tchã! E então, o que você achou do meu disfarce? Pior que ele acha que eu é que sou ridículo. É isso, elfos bebam! Minha sopa de ervas deve trazer o tom verde das suas peles de volta. Alguns dias de descanso se sentirão novos em folha. Ah, mas e os brinquedos, papai Smurf? Não se preocupe, os Smurfs vão cuidar de tudo. Como estão indo, meus pequeninos? Estão indo muito bem, papai Smurf. Pode contar sempre conosco, senhor Nicolau. Bom, com quase todos. Não, Ranzinza, você não vai fazer nada. Pense um pouco nas criancinhas na manhã de Natal. Ele ajudaria ficando fora do caminho. Eu odeio fora do caminho. Senhor Nicolau, estamos quase acabando. E agora? Temos que colocar todos os brinquedos num saco. Todos eles em um saco? O senhor deve estar doido, né? É um saco mágico, meu amigo. Comece a enchê-lo e você vai ver só. Bem, se o senhor diz... É isso aí, amiguinhos. Viram? Não tem fundo. Não importa quanto coloquem nele, sempre tem lugar para mais. Oh, ali está a casa do senhor Nicolau. Aqueles idiotas azuis devem ser fáceis de ver nessa neve. Madeira! Bom trabalho, amigo. É, a árvore é muito linda. Sei que vão sentir falta dela na floresta. E olhem, um boneco de neve. Nossa, ele com certeza é horrível. Por que será que ele está com aquele saco? Me deixem demonstrar, meus pequenos azuis. É o Gargamel! Mas que Natal maravilhoso está se tornando este. E mais leve que uma pena, viram? Por isso consegue entregar todos numa só noite. Agora eu posso, graças a vocês. Ei, pessoal, por que nós não celebramos com uma caneca da minha sopa quente? Boa ideia! É, que delícia! Vamos lá. Oh, pelos Smurfs, cadê o Ranzinza? Aí está você! Não vai se juntar a nós? Cadê o seu espírito de Natal? Smurfette, Smurfette, Smurfette. Não percebeu? Ele não tem. É, não perca seu tempo. Vamos. Não há esperança pro Ranzinza. Eu odeio não ter esperança. Foi bem rápida, senhora. Agora veremos como vai ser o Natal sem o saco de brinquedos do senhor Nicolau. A sopa é deliciosa, Fominha. Talvez eu deva levar uma panela comigo enquanto faço minhas entregas. Ei, Smurfette, aonde está indo? Ver o Ranzinza. Talvez uma sopa quente aqueça o espírito dele. Não aqueceria o espírito dele nem com uma tocha. Já chega, gênio. Ah! Oh, tantos Smurfs, o que foi? Não, papai Smurf, olhe! Os brinquedos se foram e o Ranzinza também. Um pudim azul de Smurf cairia muito bem agora. Yo, yo! Não,
Pare! Mas que idiota está andando no meio do... Oh, é o Gargamel. Eu deveria saber. Isso mesmo, seu sapo feio. Por que não olha para onde está indo? E por que você não fica fora do meu caminho, seu idiota ridículo? Estou de muito bom humor, bruxa, e vou fingir que não ouvi o que disse. Só não cruze meu caminho, seu cabeça oca! Ah, está avisado! Sem dúvida, Papai Smurf! Alguém esteve aqui, sim! Oh, e agora? Se eu não tiver meu saco de volta antes do anoitecer, não haverá mais Natal. Sugiro que prepare seu trenó e as renas, Sr. Nicolau. Devemos seguir os rastros. Boa ideia, Papai Smurf. Mas e o Ranzinza? Tenho certeza de que encontrando o saco perdido, encontraremos o Smurf perdido. Nossa, eu tô muito ansioso. Quando o Sr. Nicolau entregar os meus presentes, finalmente vou me livrar desse lixo velho. Ei, talvez você goste dessas coisas. Cruel! Oh, eu sou mal, bem medieval. Eu voltei. Não vai me falar que conseguiu mesmo pegar os Smurfs. Então pode ver isso aqui. O quê? Oh, nossa! Onde estão os meus Smurfs? Eba, deixa eu ver. Brinquedos, brinquedos, brinquedos! Olha! E ainda tem mais! Já chega! Gargamel, eu nem sei o que dizer. Do que você está falando? Você trouxe isso pra mim, não trouxe? Pelo jeito, o frio congelou o seu cérebro. O que é isso? Feliz Natal do Senhor Nicolau? Ei, esses são os brinquedos dele. Mas é claro! A bruxa deve ter nos roubado e devemos ter trocado os sacos por acidente. É, mas os brinquedos são meus agora. Todos meus. Não seja ridículo. Tem que colocar tudo de volta para que eu possa trocar os sacos com ela de novo. Comece a guardar enquanto me visto. Mas, Gargamel... Você me ouviu. Coloque de volta agora. Pode esperar sentado. Preciso agir rápido. Deixa eu ver. O que eu posso colocar aqui? Cuidado com os brinquedos, seu avoado! É claro, amigão. Me desculpa. Ele vai pensar que eu devolvi tudo. Pronto. Agora está bem melhor. Nossa, você já terminou? Pode conferir tudinho. Mas foi rápido demais. Foi, sim. Bom trabalho. Talvez eu te traga um brinquedinho depois de trocar os Smurfs por ouro. Nossa, quanta generosidade. Eba! Agora eles são meus. Tudo que eu tenho que fazer é achar um lugar para escondê-los. Tá tudo limpo. Venha, Cruel. Vamos rápido. Esse é o melhor Natal da minha vida. Oh, Ranzinza, você não vai fazer nada. Pense um pouco nas criancinhas na manhã de Natal. Não há esperança pro Ranzinza. Eu odeio não ter esperança. Os rastros estão ficando difíceis de ver, Papai Smurf. Talvez seja melhor segui-los no chão. Se perdermos o rastro, perdemos os brinquedos. Não fecharmos o Ranzinza. Eu sei que ele sabe quem pegou o saco. Se nós dependermos desse Smurf, é melhor dar adeus ao Natal. Segurem-se, amiguinhos. Vamos descer.
Oh, que gloriosa comemoração será essa? Está certa e bem quentinha! Hã? Nossa, pessoal, o que está acontecendo? Parece que ela vai começar uma fogueira! Esse é um momento único, Tucano. O dia em que o Natal virou fumaça. Ai, nossa! Tá sentindo cheiro de fumaça? Smurfs, preparem-se para pular! Oh? Ai, nossa! Aonde estamos indo? Quem sabe? Continue com o lado! Volte aqui! Continuem! Meus Smurfs! Seus o quê? Trocamos o saco, sua idiota! Graças a você, seu cabeça oca! Sua alegria de Natal acabou, seus Smurfs nojentos! São os brinquedos? Cada um deles! Não consigo entender por que crianças pedem esses lixos todo ano! Por que quer esses brinquedos, afinal? Assista! Adeus, Natal! Nossa, ela é tão má quanto eu. Nossa, talvez pior. Vai ver que não assim que chegar na minha casa. Certo, Gargamel. Tem seus Smurfs. Agora vou te mostrar a porta. Hã? Mas esses não são os brinquedos. O que você está tentando aprontar? Mas deveriam ser eles, a menos que... De repente, estou sentindo cheiro de rato. Eu acho que esse esconderijo é perfeito, Cruel. É mesmo. Vamos, é melhor a gente voltar. Eu tenho o dia inteirinho amanhã pra brincar com os meus presentinhos. Eu odeio presentinhos. Eu odeio! Sabe, Cruel, quando eu penso em todas as crianças esperando os brinquedos amanhã, me dá uma vontade de... Yo, yo! Sei que o espeto tem um saco verdadeiro, tem que ter! Melhor que tenha, ou você vai passar seu Natal sem os Smurfs! Olha, são os dois ladrõezinhos! Agora eu peguei você! Onde está? Onde está o saco? Eu nunca vou dizer! Eles são meus! Meus! Um Smurf! O saco! Meus brinquedos! Perdemos! É porque a neve cobriu todos os rastros. Este vai ser o primeiro Natal que vou perder. Eu sinto muito, senhor Nicolau. Tanto Smurf! Rápido, para o trenó! Nós estamos chegando! Rápido, está indo para o penhasco! Odeio penhascos! Bom trabalho, senhor Nicolau! Hansinza, você conseguiu! Salvou o Natal! Você conseguiu! Não! Graças a Deus, você ainda tem os Smurfs! Isso é verdade, seu cabeça oca! Louca, o que está fazendo? Vamos sair daqui, Smurfs! Santo Natal, meus pequeninos, rápido, devemos voltar!
Oh, bruxa, você me paga por isso! Me paga, sua louca horrível! Feliz Natal, Gargamel! Ah! Espera aí! Volta, volta, volta! Esse foi o pior Natal da minha vida! Então, por causa do atraso do Sr. Nicolau, decidi que todos devemos ajudá-lo a entregar os presentes. Subam a bordo, pequeninos! Ah, como posso agradecer a vocês? Ah, agradeça ao Ranzinza, ele merece! É, e todos pensávamos que ele não tinha espírito de Natal! Nem todos, Robusto. Eu, gênio, sempre suspeitei de que por trás da aparência chata do Ranzinza existia um coração que... Já estamos prontos. Segurem-se, amiguinhos! Quando eu penso na felicidade das crianças abrindo os presentes, eu não consigo não sorrir. E eu odeio sorrir, mas eu não consigo evitar também. Feliz Natal! This is a favorite time, favorite time of year. Cause when tomorrow comes, Christmas will be here. This is a wondrous time. That is very clear. The whole world will start to shine. Cause Christmas Eve is here. Ei, quero pendurar uns enfeites. Com certeza, eu também. Se não é o nosso Smurf mais selvagem. Sempre fica aí só olhando, não é? Vamos, comece a enfeitar. Suba lá. Não, espere. Está indo para o lado errado. Puxa vida, o selvagem arruinou tudo. Ei, eu nunca deveria ter deixado você mexer com isso. Oi, selvagem. Tá aqui pra nos ajudar com os enfeites de Natal? Esquece, natural. Aí está o Smurf selvagem que não sabe fazer nada. Papai Smurf, este selvagem aqui está destruindo toda a decoração. Isso sem falar do meu fio. Calma, meus pequenos. Não esperem que ele saiba o que fazer para o Natal, porque este é o primeiro Natal dele. O Natal é tão divertido, selvagem. Nós temos canções, danças e muitos presentes, não é mesmo, Joca? É, e muitas surpresas também. É uma fita decorativa, amigão, pra amarrar coisas. Olha, é pra amarrar presentes e não Smurfs. O Natal vem junto com um monte de enfeites e alguns dá pra comer. Como meu doce Smurf de Amora. Ah, nossa, me dá um, fominha! Desastrado, bom trabalho! Viu só, selvagem? O Natal é Smurf legal! É isso mesmo, Smurfs. Existe o espírito de dar e compartilhar também, não só para os Smurfs. Ei, aonde está indo, Papai Smurf? Entregar este presente para o Mago Romnibus. Quando eu voltar, vamos todos trocar presentes. Por que não trocamos agora? Porque o vovô e a Sassete ainda não voltaram. Como assim? Onde eles foram? O vovô decidiu dar o presente da Sassete mais cedo. Olha só, senhora! Baratinho! Olha, senhora!
peixe fresco. Faça uma truta no Natal. Um colar para a esposa, senhor. Compre maçãs aqui! Ótima ideia, vovô! Obrigada por me mostrar como é o Natal dos humanos. Ora, imagina! Não foi nada! Você quer uma maçã? Ai, eu tô muito animada pra comer, vovô! Olha só esses humanos! E esses brinquedos! Boneco saltador aqui! Compre para seus filhos! São ótimos presentes! Boneco saltador, vovô! Nós podemos ver de perto! Tudo bem, Sassete! Mas tome cuidado, os humanos não podem nos ver! Natal, a minha época preferida! Quando todas as bolsas estão cheias de ouro! Tem um Natal gordo esperando para ser curtido! Está na hora de agir! Santo Smurf, passou perto! Caramba, vovô, olha só! Por que aquele humano tá pegando aquilo do outro? Acho que nem todos os humanos são legais como deveriam ser, Sassete. Meu dinheiro se foi! Nossa mãe, aquele humano tá fugindo. Faz alguma coisa, vovô! Está meio longe, Sassete. Meu dinheiro! Pare! Ladrão! Vovô, conseguiu! Tudo bem, não foi nada. Mas eu perdi uma linda maçã. Puxa vida, ninguém parece interessado, pequeno Jack. E estão nos esperando em casa. Senhor, por favor, espera. Eu tenho admirado seus brinquedos. Não seja tímido, garoto. Aproxime-se. Então, gostou mesmo dos meus bonequinhos? Ah, sim, senhor. Ah, sim! Eu tenho certeza que o Jack terá um ótimo lar. Feliz Natal! Pra mim? Hans, fique longe daí. Mas, pai... Quantas vezes tenho que dizer que essas pessoas não são do nosso tipo? Eles vivem nessas cabanas às margens do rio. Você vive em uma linda casa. Fique longe deles. Verdade, Willy. Fique longe. E o que é isso? O bom homem deu pra... Hans, vou te dar brinquedos melhores que esse. Agora, entre na carruagem. Eu sei, Sassete. Às vezes também não entendo o jeito que os humanos tratam uns aos outros. Indo mais cedo, Gustav. Sim, minha esposa não está bem. Nós não podemos perder a consulta. Mas que loucura, vovô! Por que aquele bom velhinho tá tão triste? Não sei bem, Sassete, mas... Vamos descobrir! Ah! Fiz tudo o que podia, Gustav, mas ela está muito fraca. Não tem nada que eu possa fazer, doutor. Talvez o período de festas a anime um pouco. Fora isso, eu temo que... Obrigado por vir, doutor. E Feliz Natal. Aqui, Elise, eu fiz pra você. Feliz Natal. Uma bonequinha. Oh, é linda, Gustav. Me lembra dos natais passados. Crianças rindo, pessoas cantando. Eu colocando uma estrela na árvore. Fizemos pedidos de Natal a ela. Mas não se tornaram realidade. Mas podem, Elise. Lembre-se das histórias sobre elfos no Natal. Será preciso mais do que contos de fadas para animar este Natal. Agora vou descansar, Gustav. Ah, se eu pudesse ao menos fazer uma noite de Natal que a animasse para trazer aquela alegria ao rosto dela. Ai, puxa, vovô. Será que não tem nada que possamos fazer para o Natal deles ficar melhor? Com certeza. Talvez possamos. Venha, Sassete. Acho que ouvi algo, Elise. Como elfos de Natal. Não, não. Os meus olhos estavam me enganando. Foi mais um aí.
estão embaixo do visco. Ai, que legal, vovô! Voltamos! Se vamos dar um Natal feliz a esses humanos, precisamos de ajuda! Vou avisar o pessoal! Silêncio, músicos! Esperem! Tem uma senhora doente que precisa da nossa... Não vê que a gente tá ensaiando? É, sua cabeça de nós! Queremos que nossa canção de Natal fique ótima! Faminha, nós temos dois senhores que precisam de ajuda. Nossa, eu estou precisando também. Adorei conversar, vovô. Quem sabe depois do jantar? Temos a Smurfette. Ela ajuda. Smurfette, escuta só. Essa senhora está muito doente e acontece... Oh, eu sinto muito, Sassete. Legal, eu sabia que entenderia. Eu sinto muito por não poder falar agora. Eu tenho que terminar esses enfeites de Natal. Ai, mas que coisa chata, vovô! Todos estão muito ocupados! Ai, puxa vida, vovô! Ninguém deu ouvidos pra gente! Ou melhor, quase ninguém! É, os outros estão muito ocupados com as tarefas de Natal! Na hora em que puderem ouvir, a noite de Natal com certeza terá acabado! Ai, e aquela senhora pode estar... Santo Smurf! Então acho que é hora de resolvermos sozinhos, Sassete. Eu espero que os humanos gostem dos presentes que escolhemos. Eu sei que vão gostar, Sassete, mas vai ser difícil carregá-los. Santo Smurf! O selvagem está a um passo ou a um trenó de distância. Vamos lá, rápido! Voltou bem a tempo, Papai Smurf! A ceia de Natal está pronta! E está a Smurf fantástica! Papai Smurf, será que podemos trocar os presentes agora? É, não vejo por que não, gênio. Aqui temos um do Mago Omnibus para o Vovô Smurf. Falando nisso, cadê o Vovô Smurf? E essa Sassete, eles ainda não voltaram da cidade? Eles voltaram bem, sim. E falaram de uns humanos que precisavam da nossa ajuda. Mas eu estava ocupado demais. Ah, eles voltaram à Vila Humana com o Selvagem. Imagina só, papai. Deixar uma festa totalmente perfeita de Natal para ver velhos humanos. Sim, eu consigo imaginar, gênio. Ainda mais se estão doentes e precisam de nossa ajuda. Mas parece que todos vocês estavam tão enrolados com suas tarefas que ignoraram os problemas dos menos felizes. Oh, Papai Smurf, eu me sinto péssima. Ainda podemos ajudar o vovô e a Sassete? Já sei. Podemos dar algumas de nossas decorações a eles para a árvore. É, mas Sassete disse que eles não têm uma. Podemos dar a nossa. Me ajude aqui, Robusto. Esse é o espírito do Natal, pequeninos. Oh, mas como vamos levar tudo à casa dos humanos? Assume, Smurfette! Mas isso é completamente ridículo. Quer dizer... Ai, esperem! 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 Comi! Eu sou gênio. Ninguém quer ficar sozinho no Natal. Ai, vovô, será que vamos conseguir? Eu não sei, Sassete, eu não sei. Pare, Papai Smurf, volte. Nunca chegaremos aos humanos. Vamos continuar até encontrarmos o vovô e os outros. Ótima ideia, bebê. Vovô, eu acho que é o Papai Noel. Só se a rena estiver latindo. Ai, que legal! Achamos que gostariam de companhia na noite de Natal. Pois é, o Papai Smurf e eu decidimos trazer o espírito das festas para todos estes humanos carentes. Ai! Oh. Eca! Chega desse seu espírito de Natal! Vamos, cachorrinho, vamos! Mostre do que você é capaz! Apague a lareira e venha dormir, Gustav. A
véspera do Natal acabou. Sim, Elise. E amanhã você estará mais forte. Eu espero. Que noite linda de Natal para roubar bolsas. Riquinhos correndo com presentes e distraídos demais com o seu ouro. Logo, logo chegaremos a uma cidade humana. Teremos que passar por ela para chegar lá. Vamos pelos becos para evitar que nos vejam. Estes presentes surpreenderão o Hans. Acho que vou pegar esse atalho aqui. Meu ouro! Pare, ladrão! Ladrão! Segurem-se, Smurfs! Santo Smurf, essa foi perto, vovó! Socorro! Socorro! Chame a polícia! Eu sabia que não deveria ter saído da vila. Gênio, lava ele! Papai Smurf? Não, o ladrão! Vem, vamos pegá-lo! Pegá-lo? Mas deveríamos usar o trenó. Aquele ladrão foi por aqui. Ai, eu deveria estar abrindo presentes, não caçando um ladrão humano em um beco escuro e... Ai! Socorro, Robusto! Calma, Gênio, eu estou indo! Corra! Ai, que pena, Papai Smurf, nos atrasamos. Eles foram dormir. Então nós podemos deixar uma surpresa para amanhã de Natal. Em breve estarei em casa. Ele está encurralado, Gênio! Vamos! Lindo trabalho, pequeninos. Vamos voltar para casa antes que nos vejam. Nossa, alguém viu o Gênio! Elise, o que foi isso? Ah, foi o vento. Elfos! Elise, elfos! Gustavo, está sonhando. Acredite. Elfos! Não somos elfos. Nós somos... podem chamar a gente de elfos. É, elfos do Natal. Oh, uma estrela de Natal! Fizeram isso pra nós? Pra você! É? Pra que fique boa logo! Eu nem acredito! Mas você tem que acreditar! This is the season for sharing! This is the season for caring! That's why we've come to you tonight! To make your Christmas bright! Sometimes the winter, it gets colder, especially when you get older. But Christmas is not just for the young, it's meant for everyone. Ah, Gustavo, talvez os pedidos de Natal se tornem realidade. Ah, eu me sinto ótima. Feliz Natal pra mim. E agora, espertão?
Pense em alguma coisa para nos tirar daqui. Pensarei em alguma coisa. Às vezes, nada mais nos aquece. Ainda mais quando se envelhece. Olha, o vovô Smurf. Quem está aí? Bom trabalho, gênio! Quem é? Mostre-se! Oh, que tipo de espírito é você? Espírito? Eu sou o espírito de Natal! Você que é mau aqui! Mau? Eu sou só um ladrão! E chama isso de bom? Vocês são dois! O espírito de Natal sempre vem em pares! Mas por que me incomoda? Porque você não tem espírito de Natal! Você deveria dar e dividir! Por que eu vou dividir? Ninguém nunca me deu nada! Talvez você não tenha dado chance a ninguém! This is the season for caring! This is the season for caring! Olha! A cidade inteira está aproveitando as festas! Enquanto você fica aqui sozinho com o ouro roubado. É assim que quer passar o Natal o resto da sua vida! That's why we come to you tonight to make your Christmas bright. O rastro leva por aqui. Achei! O ladrão deve estar por aqui celebrando. Nos deram tanta coisa, mas eu não tenho nada para dar. Temos isto! Aceite, por favor! Mãe, muito obrigada! Ela é muito bonita! Quem pode ser, Elise? Olá, xerife! Dê uma olhada nesses enfeites, xerife! Nunca poderiam comprar isso sem roubar! Ele não roubou nada! Os elfos decoraram nossa casa! Elise, você deve voltar à cama. Ai, vovó, isso é terrível! A Elise está ficando nervosa. Essa sete, o bem que nós fizemos está sendo desfeito. São elfos! Prenda já este ladrão, xerife! Acho que o senhor terá que vir conosco. E acho que teremos que nos mostrar para salvar nossos amigos humanos. Ele não pegou o seu ouro. Eu peguei a sua bolsa no beco. Mas por que está confessando? Vou começar a dar em vez de tirar. É o espírito do Natal. Quem diria, gênio? Ele ouviu o que nós dissemos. Ah, se todos ouvissem as brilhantes palavras do gênio, o mundo seria um lugar muito melhor. Ai, minha nossa! Onde vocês dois estavam? Espalhando o espírito natalino, Sassete. Venha, eu a ajudo a voltar para a cama. Mas e quanto a ele? O senhor vai prestar queixas? Não, eu recuperei meu ouro e, além disso, é noite de Natal. Sua casa é tão linda. Graças aos elfos. Ah, venha vê-los. Eles estão embaixo da minha cama. Ah, eles se foram. Ah, puxa, vovó, a Elise está muito melhor. Com certeza, sinto que ela ficará muito bem agora. Parece que o selvagem jamais esquecerá seu primeiro Natal. E com certeza eu não me esqueci de vocês. Ainda tenho os presentinhos lindos de Natal que eu mesmo fiz. Oh! Tá bom, tá bom. Quem sabe no próximo Natal?